Paga nada, se inscreva no canal, deixa seu like, comente, quem sabe você pode ser o ganhador desse lindo relógio, lindo, que está aqui na tela, e eu vou mandar diretamente, entregar na casa do ganhador, vou postar o ganhador aqui no canal, para todo mundo ver o ganhador, o sortudo. Então pessoal, não fica fora dessa, participe então desse sorteio que a gente está tendo aqui no canal, beleza pessoal? Conto com vocês, deixe seu like, comente, para o YouTube saber que vocês também estão gostando do meu vídeo, para a gente poder fazer mais vídeos assim para vocês. Pessoal, a gente vai trazer muitas coisas legais nesse canal, que vai agregar bastante na vida de vocês, vocês vão gostar, vão se divertir e vamos se divertir junto, né pessoal? E também tem mais pessoal, segue a gente lá no Instagram que está aparecendo aí embaixo da sua tela, beleza? Então vamos começar pessoal, vou mostrar para vocês aqui agora esse surprise, é quase 1 quilo de surprise, ó, dá para vocês verem embaixo, a gente vai mostrar também o valor energético deles também, para vocês verem tudo certinho aqui, ó pessoal, e a gente com esse pacotão de telão aqui, vou colocar também um pouco de leite moça e vamos colocar também pessoal 1 litro de leite galinho, né pessoal? Então acompanha a gente aí, segue nós e vamos embora para o sorteio. Agora vamos começar a abrir a caixa aqui, né? Vamos abrir a caixa, né? Acompanha a gente aí pessoal, que é muito gostoso esse vídeo, as pessoas que fazem academia, eu gosto de comer sucrilhos, né? Após treino, então tá aqui pessoal, ó, olha que monte que tem, ó. Então vamos abrir aqui, né? Vamos colocar tudo aqui dela e vamos virar isso aqui, ó. Beleza, pessoal? Não sei nada que está acontecendo, ó. Eu não sei se vai caber tudo aqui, pessoal. Eu acho que não vai caber tudo, não. É muito, pessoal. Vai caber tudo, pessoal. Então eu vou fazer um pouco, né? Porque é gigante, né, pessoal? Isso aqui é gigante, né? Tá aqui. Então, pessoal, agora a gente vai agora colocar o leite aqui, dar uma mexidinha aqui para dar uma baixada. Né? Aí, tem muito, pessoal. E a tigela aqui é gigante, hein? Só vocês verem também da tigela. Ó, que grande que é. Bom demais. Então agora vamos abrir o leite aqui. Vamos tacar o leite aqui da minha aqui, ó. Muito bom, pessoal. Agora deixa eu puxar o leite pra gente abrir aqui, senão não vai, né? Vamos abrir aqui, ó. Vamos colocar, ó. Ó, pessoal. Que delícia. Que gostoso, pessoal. Bom demais, ó. Vamos colocar 1 litro de leite da minha, né? E deixa eu tirar a lona aqui. Pessoal, já vai comentando aí, ver se você vai acertar, se eu conseguir comer tudo ou não, pessoal. Quero ver se você vai acertar. E vou responder todos vocês lá no comentário lá. E pessoal, e se inscreva aí, deixa seu like aí. O YouTube manda mais pessoas, as pessoas veem também. Pessoal, vamos lá. Ajuda o nosso canal a crescer aí. Vamos se divertir junto nesse canal, ó. No canto do leite. E a leite, pessoal. E ó, quase encheu. Quase deu para dar. Enchi, não sei se vocês estão vendo aí, dá para vocês verem, ó. Tem surpresa aqui, hein? Você não precisa de um cerealzinho aqui, tá? Agora, pessoal, agora vamos abrir aqui a leite moça, ó. Você está vendo aqui? Vamos colocar um pouquinho também, né? Vamos cortar aqui, ó. Vamos colocar também uma leite mocinha também. Vou cortar aqui. Vamos lá, pessoal. Olha aí, olha que gostoso, ó. Ó. Olha que delícia, pessoal. Juliana, olha que gostoso, ó. Ó, pra vocês verem. Que maravilha. Ó. Que doce de leite, pessoal.
Nossa, vai ficar uma delícia isso. Já estou até vendo, pessoal. E aí, vamos ver se você não vai acertar, se eu conseguir comer tudo, ó. Olha o tamanho da caixa, pessoal. Ainda sobrou aí, não come tudo na tigela. O negócio é bom também, quase 1 quilo, né? Então vamos lá, pessoal. Vou experimentar, vou mostrar para vocês aí, ó. Ó, que delícia. Ó, vamos mexer aqui, que gostoso, ó, pessoal. Ó, que delícia. Espero que vocês gostem desse vídeo, pessoal. Comente aí bastante, deixe seu like, se inscreva no nosso canal. Né? A gente vai fazer muitas coisas legais, muitas comidas. Vamos experimentar vários doces da China, da Coreia, de vários lugares. Pessoal, então acompanha o nosso canal aí. Vamos dar aqui a primeira mensada aqui. O primeiro bolado. Olha, tem surpresa aqui, ó. Vamos ver aqui, pessoal. Vamos ver. Bom demais. Eu tenho leite com de chocolate. É um gosto bom. Esse leite com leite também, pessoal. É uma delícia. Mas é gostoso, pessoal. Então, eu não sei se vai acertar tudo que eu comi com isso daqui. Crocante, olha aí. Gostoso. Tá bom demais. E aqui o café da manhã é uma delícia. Tá bom demais. Uma energia pura. Quando você faz uma academia, você sabe que você bebe bastante energia. Isso aqui é bom após o treino. É por isso que o pessoal da academia, o pessoal gosta de comer muito suquinhos, essas coisas, porque perde essa energia, né? A gente acaba gastando bastante energia. Então é por isso que eles gostam. Então acompanha a gente aí, pessoal. Vamos ver se vocês vão aceitar. Beleza? Vamos lá. Tá dando água na boca de vocês aí, né? Vocês estão louquinhos, né? Querendo um pouquinho, mas aqui é meu. Só meu. Como os seus. Que delícia, pessoal. Muito bom, café da manhã. Os meus sucrilhos. Fazia tempo que eu não comia, pessoal. Um sucrilho. Fazia tempo. Tá até com saudade. Comenta aí, pessoal. Se vocês gostam de sucrilhos. Se vocês comem sucrilhos direto para café da manhã. Eu gostaria de saber. A opinião de vocês, se vocês gostam do gosto de vocês. É muito bom. Delícia. Tá gostando do vídeo, pessoal? Então, taca o dedo no like aí. Puxa de like daí pra esse vídeo. Eu quero ver. Vocês vão tacar bastante like nesse vídeo aqui. Se vocês gostaram desse vídeo. Seja muito bem-vindo a esse canal. O canal que é nosso, vai fazer muitas coisas legais para os canais, você vai gostar. Vai agregar bastante na vida de vocês. Vamos conhecer bastante coisa junto, bastante doces, doces estrangeiros, de vários lugares do mundo. A gente vai ter esse canal aqui. Pode confiar, pessoal, estou falando para vocês. Então se inscreva no nosso canal, pessoal. Ufa, comi. Eu nem imaginava que eu ia conseguir comer tudo isso aqui, pessoal. Rapaz do céu. Mas é gostoso, hein? É muito bom, pessoal. Olha. Não vai dar eu comer com não. Mas só que tem. Enchim, pra você. É gostoso, mas. Rapaz. Você viu, pessoal? Um monte que eu coloquei aqui. Né? Vamos colocar depois. É muito bom, pessoal. Eu comi muito, empapuça, enjoa. Jesus, tanto que eu coloquei, né? Um monte. Tava forrado aqui, viu? E aí eu comi. E se resta aqui, tá vendo? Mas quem falou aí, pessoal? Quem que tá comentando aí? Que eu ia comer tudo, acertou. Agora. E é doce, né? E é, que coisa doce, hein? Muito bom, mas vou comer tudo. Vou comer tudinho.
Não. Já deixa o seu like aí, pessoal. Tá com o dedo aí. Comenta aí. Quero ver todo mundo comentando esse vídeo aí, pessoal. É muito sucrilho, mas vai comer tudo. Vou comer tudo, mas não acabando. Vamos fazer muita coisa legal de canal, pessoal. Muita comida doce. Vocês vão gostar desse canal aqui. Bom demais. Vamos aqui tomar um direito e assistir esse leite. E ó, vocês viram? Falta o leite um pouquinho. Vamos beber um pouco de leite aqui pra gente acabar com ele. Muito bom. Mas como muito doce. Mas eu comi tudo, né? A gente não pode desperdiçar, né? Colocou, tem que comer, né? A gente não pode desperdiçar, né, pessoal? Tem tanta gente passando fome aí. E tem tanta gente com vontade de comer aqui e não tem. Não é porque a gente comprou pra fazer um vídeo pra vocês, a gente vai ter que fazer um vídeo e desperdiçar. Eu acho pecado. Comenta aí, pessoal, se vocês acham pecado também desperdiçar comida. De ter zóio gordo, colocar aquele monte e não comer, né? E tem muita gente que tem um pouquinho disso aqui e não tem a sua casa, né? Pelas criancinhas aí, querendo comer, os pais não têm condições de comprar, né? E a gente vai desperdiçar. Não pode, né, pessoal? Então vamos matar ele aqui. Ó, pessoal, zerou, ó. Quem falou? Eu ia comer tudo, acertado. Pessoal, então, já deixa seu like aí, pessoal. Se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações, sempre aí no vídeo da gente. Seja todos bem-vindos nesse canal aqui, vamos trazer muitas coisas legais. Comente aí, deixe seu like, curta também se você está gostando do nosso vídeo, para mandar para mais pessoas. Então, pessoal, lembra para vocês. É acho que é de segunda e sexta-feira, acho que eu vou trazer vídeo, ou só de sexta-feira. Eu estou vendo aqui ainda. Mas eu vou trazer bastante vídeo para vocês, bastante coisas legais, né? E também não esqueça de participar também desse sorteio desse relógio que aparece, que apareceu na tela para vocês aí. Quem sabe você pode ser o ganhador? Hã? Imagina, levar um relógio desse top para casa? Então beleza, pessoal, finalizando esse vídeo, espero que vocês gostou. Então beleza, até um fui, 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 fui. Até a próxima!